Um estudo da Universidade Federal de Viçosa mostrou que pouco mais de 30% dos imóveis rurais possuem conexão com a internet. Em uma agricultura cada vez mais tecnológica, o produtor brasileiro investe cada vez mais na conectividade rural para o desenvolvimento da lavoura. Veja na reportagem. A tecnologia marca presença na Bahia Farm Show esse ano, em grande parte com maquinário, mas principalmente com a possibilidade de acesso dos produtores à internet. Essa empresa fornece conexão via satélite, o que promete cobertura em toda a área rural. O pessoal fica conectado total, né? Você pode fazer um call com seus gerentes, com seus representantes que chegam na fazenda, com todo mundo. Então, a gente está levando a continuidade total móvel, né? Então, isso é muito bacana, que vem solucionar todos os problemas que o campo precisa, porque a informação precisa chegar no escritório da fazenda, peças, notas fiscais, ficar conectado total. Então, isso é um negócio muito bacana que, através da conexão via satélite, solucionou tudo hoje. Segundo o levantamento da Conecta Agro, em parceria com a Universidade Federal de Viçosa, em Minas Gerais, apenas 36% dos imóveis rurais do país estão conectados à internet. E apenas 19% do espaço utilizado para agropecuária possui cobertura 4G. Um cenário que pode retardar o desenvolvimento do agro brasileiro. A conectividade hoje ela virou essencial, né, para você ter a evolução, a comunicação das equipes, desempenho, telemetria. Então hoje todo o cliente precisa ter comunicação para viabilizar negócio, né? Inclusive nós trazemos a solução de conectividade móvel, que ele consegue andar com o carro e estar conectado o tempo todo. E trazer soluções, comunicação e agregar valor. E não é só para o uso pessoal ou de gestão da lavoura que a conectividade pode ajudar o produtor. Máquinas como essa aqui funcionam com uma conexão à internet e com todo um processo automatizado, prometendo efetividade e mais produtividade na lavoura. Quando ele tem essa automação, ele tem essa gestão, ele tem mais assertividade durante sua rotina, seja no plantio, seja na pulverização, seja na colheita. Ele vai conseguir garantir com que seu equipamento ele possa trabalhar com a melhor performance possível no campo, entendeu? Pelo aplicativo, o produtor pode inserir as informações da propriedade para que a máquina faça todo o trabalho. Aplicativo, telefone celular e também dentro de uma plataforma mobile. Ele consegue estar trabalhando das duas formas.